Eu acho que o especial mesmo vai ser todo o desfile. Eu não pensei em dividir a minha comissão em duas partes, tipo, uma mais fraca e outra mais forte. Eu quero fazer uma obra de arte de ponta a ponta. Eu tô muito ambicioso esse ano. Ambicioso não de luxo ou de, sei lá, ambicioso de perfeição, sabe? Eu tô lutando pela perfeição, eu tô lutando pelos 40 pontos. E os 40 pontos só chegam se eu tiver obcecado pela perfeição, em não cometer erros, em estar perfeitamente ajustado ao enredo, em obedecer os critérios da comissão de frente, que é apresentar a escola, se comunicar com o público. É uma coreografia que tem muita sincronia, muita harmonia, muita leveza, muita musicalidade, uma beleza plástica incrível. Então, assim, o nosso assunto é orquestra sinfônica, né? Então é balé clássico. Eu estou trazendo 6 mestres-salas com 6 bailarinas clássicas. Então eu estou dialogando, eu estou fazendo dialogar, né, a música, a dança do mestre-sala com a dança do balé clássico. E tem uma surpresa nos jurados que vai ser uma das grandes sensações do carnaval. Vai ser um dos grandes momentos do carnaval esse ano, a nossa apresentação para os jurados. Tenho certeza. Como é que está esse teu padedê com o Max? Vocês trocam ideia sempre, a montagem? O Max me deu toda a liberdade de trabalho, porque como a gente se conhece há muitos anos, nós somos amigos, ele me disse, já me confio em você. O que você fizer, eu tenho certeza que vai ser o melhor. E ele tem tanta coisa para fazer no carnaval como um todo, que comissão de frente ele deixou comigo. Claro que ele acompanha, claro que eu digo para ele tudo que eu vou fazer e eu peço a aprovação dele. Mas a aprovação dele sempre vem, porque ele encontra realmente algo que ele espera. Quando ele me chamou, ele já sabia que eu ia ser capaz de realizar o desejo dele.